Não é pro senhor não, é pra mim. É pra eu. Pra tu o quê, rapaz? Esse Maria. Peraí que tem que tirar foto, peraí, minha sogra vai tirar foto, peraí, ela tem que tirar foto. Peraí, solta essa porra! Pera, solta! Pega minha sogra, pega o prato! Solta o prato! Solta o prato! Pega aí minha sogra, pega o prato, minha sogra! Pega o prato! Vai, minha sogra, pega o prato pra tirar foto, pega o prato! Segura, minha sogra! Rapaz, que cachorro, velho! Pega a panela, minha sogra, tira foto com a panela. Oxi! Coma com a mão assim, o senhor não é acostumado a comer, porcão? É o quê, rapaz? Nada, não com a mão, coma com a mão. Oxe. Rapaz, tá bonito, minha sogra. Tira uma foto da senhora aqui, bem bonita, segurando aqui. Beleza. Vou fazer uma porta aqui na cozinha pra rato não entrar. Vai bater porra nenhuma. Deixa eu ver aqui, minha sogra. Bota aqui, vou ver. Cadê o sorriso, minha sogra? Sorrisão é... Isso é o... final de semana, hoje mesmo, que é uma maravilha. Olha pra aí, galera.